E aí jovens, seja bem-vindo aqui no nosso canal e como vocês viram aí no título, o WhatsApp Delta Xtreme está de volta com a nova versão atualizado, com correções, novidades e essa versão que acabou de sair e eu vim correndo aqui para trazer para vocês. Família, acabei de instalar essa versão, o WhatsApp Delta Extreme, acabou de sair, não tive nem tempo de testar. Tem algumas novidades, eu vou fazer um outro vídeo mostrando as novidades. Quando eu fiquei sabendo dessa versão, eu vim correndo deixar vocês aí atualizado. Tem muita gente que curte o WhatsApp Delta, não é mesmo? Comenta aí se você curte. O link dele vai estar aí na descrição do vídeo. Eu vou deixar para vocês aí o link. Quando você clicar no link que vai estar na descrição, você vai ser redirecionado para o nosso blog. E aqui no blog ó, você vai encontrar a versão primária e a versão secundária. Ah, é, tem como eu instalar ela na versão primária? Não recomendo, tá, gente? O criador desse WhatsApp, Delta Extreme, também não recomenda usar a versão primária. Tanto ele quanto eu recomendo você usar o modo espelhamento para você instalar. Então você precisa baixar a versão primária. Secundária, eu vou clicar nele aqui. para mostrar para vocês aqui em cima. Ó, quando você clica pela primeira vez, vai ter um xzinho da propaganda. É só você fechar, é só fechar e vai aparecer para você a opção de download. clica aqui na setinha, faz o download e instala no modo espelhado. Se você não sabe, eu vou deixar o link do modo espelhamento aí embaixo na descrição. Voltando aqui então, para o nosso o WhatsApp, ele vem. Com essa interface aqui, convém essa opção aqui de grupo, aqui embaixo tem as opções de navegação, né, como atualização, comunidade, ligação e aqui configuração. E vamos entrar aqui então na configuração. Aqui você consegue colocar os favoritos. E aqui embaixo você escolhe a opção de cor. Nessas opções aqui, ó, você pode escolher a opção de cor, e aqui vem já a configuração. A configuração padrão. E aqui embaixo a configuração. Da tela e é claro, senhoras e senhores, temos aqui a opção do modo iOS, não poderia faltar, né? Interface e estilo iOS, e eu vou mostrar para vocês como que ficou. E olha só como ficou aqui o estilo do iOS, gente. Aqui em cima tem essas duas opções. E com relação às novidades, foi adicionado nessa nova versão 35 novos cards e seis novos estilos animado. Card animado. Também foi adicionado novas bolhas. Foi adicionada a opção de alterar o ícone do cabeçalho com modo avião, modo fantasma, ícone de pesquisa e ícone de câmera. Foi adicionado o estilo de placa de cards. Também foi adicionada a opção de cards personalizado. Adicionada a opção de selecionar novos ícones de coração. Agora você pode criar uma categoria para enviar mensagens em massa e além disso correções de bugs algumas falhas que estava tendo na outra versão foi tudo corrigido. Além dessas novidades, só que eu não vou conseguir mostrar para vocês nesse vídeo, que eu tenho que fazer um vídeo mais elaborado para vocês. Fique ligado aqui no canal que eu vou trazer para vocês aí o um vídeo com todas essas novidades mostrando tudo para vocês. Eu não poderia deixar esse vídeo para depois. Porque eu sei que tem muita gente que está esperando essa versão aí. Link na descrição Delta Extreme. Faça o processo de instalação no modo espelhamento. Link na descrição. Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Okay.